Olá, eu sou a Filipa Galrão e neste podcast vamos dar a volta ao mundo com a fidelidade. Ao longo de 10 episódios vamos conhecer na primeira pessoa as histórias, as motivações e as conquistas de quem se aventurou numa carreira internacional. Histórias de superação pessoal e profissional que mostram que a fidelidade é feita de pessoas nos quatro cantos do mundo. Acompanhe-nos no canal do YouTube da Fidelidade ou nas plataformas de podcasts, Apple Podcasts e Spotify. Basta pesquisar Volta ao Mundo com a Fidelidade.